Não é possível oportunizar um ambiente seguro, saudável e acolhedor com inúmeras adversidades que a escola não consegue enfrentar sozinha. Agora vamos olhar para uma figura fundamental nos processos de ensino-aprendizagem, o professor. Os professores são preparados para trabalhar com a faixa etária dos alunos do Ensino Fundamental 2? Quais são os principais desafios? E quais são as motivações e vínculos existentes na profissão docente? A gente tem que lembrar que nos anos finais do ensino fundamental, os professores já são especialistas. Eles se formam em biologia, em química, em física e são licenciados para ensinar nos anos finais. A maioria dos cursos de licenciatura não tem psicologia da educação ou psicologia do desenvolvimento, das licenciaturas de especialistas. Não dá mais para pensar em formar professores apenas pela quantidade de conteúdos que eles são formados, que muitos dos quais talvez nem sequer sejam mais relevantes para esse novo ambiente. Pedagogia devia ser a base para depois você poder subir esse degrau. Passa aqui primeiro para depois ir para lá. O que que a gente está mostrando? Que a gente não conseguiu organizar uma formação de professores que dê conta da infância, desde que a gente olha lá a educação infantil e passa pelo Fund 1 e pelo Fund 2. Todos os estudos mostram hoje que a formação no Brasil é muito teórica e pouco prática. Veja, é um professor que vai do ensino superior para a escola e sem ter ideia de com quem que ele vai trabalhar de fato. Então a universidade precisa entender também o seu novo papel no processo de formação de professores. E é muito importante que ele seja um sensor para a sua universidade das mudanças que estão acontecendo no mundo do trabalho, para que a universidade se antecipe a essas mudanças. A gente não fazia projeto com as crianças, né? Não tinha aquela proximidade, né? E durante os estágios era mais análise observacional. Quando não, tinha professor que era responsável nosso por estágio, que queria que a gente desse aula. Sou eu que estou dizendo, os vários estudos que mergulharam nos diferentes cursos de licenciaturas de todo o Brasil. A gente não consegue dar ao estágio o acompanhamento, a supervisão necessários para que a gente tenha uma qualidade nessa formação prática. Então a gente tinha a obrigação de fazer o estágio, mas o professor também achava que a gente estava ali para analisar e julgar ele, ou às vezes atrapalhar, então pouco se tinha sobre essa interação. Então eles chegam na sala de aula verdes, muitas vezes com pouco preparo para lidar com o público que eles precisam. Nós temos estudos que mostram o susto dos professores quando eles olham as criancinhas entrando na sua sala de aula, porque eles estão lá com 10, 11 anos, né? Ainda não cresceram muito. Formar professores deveria ser considerado tão importante quanto formar um bom médico. Eu não vejo um médico que não tenha passado por um hospital de clínicas. A mesma coisa. Nós não poderíamos aceitar um professor que não passou por uma residência pedagógica acompanhado por professores experientes, inovadores, criativos. Muitas vezes a formação inicial, ela vai por duas vertentes. Ou ela forma muito um professor muito politizado, que não é ruim, mas excessivamente uma pessoa que vai para a escola para questionar o sistema, reclamar da infraestrutura, se recusar a trabalhar com aquelas condições, o que é muito justo, mas sem, muitas vezes, perceber potencialidade naquele ambiente. Ou então ele é muito voltado para um conteúdo, conteudista, que também é um outro lado, e não promove um ambiente de pensamento crítico, não oportuniza os seus alunos, valorizar ou não valoriza nos alunos também a sua experiência e não conecta essa experiência com o conteúdo que está sendo trabalhado. Então nós não podemos mais formar professores como nós formávamos há 10, 20 anos atrás. A universidade precisa ter a humildade para entender que precisamos mudar. E só vamos mudar na direção correta se tivermos a capacidade de ouvir as escolas, de ouvir quem está lá na ponta, no chão da escola. Esse descompasso entre como o professor é formado e quais são as prioridades que ele deveria ter em sala de aula, ou que se espera dele em sala de aula, leva a vários desfechos negativos.
Muitas vezes ele não se conecta e se frustra porque aqueles temas que ele propõe para discussão não são os mesmos que os jovens gostariam de discutir, e isso, por si só, piora o clima em sala de aula. Um segundo conjunto de problemas diz respeito aos contratos, condições de trabalho e organização do trabalho dos professores. Os professores dos anos finais, eles são professores horistas. O que significa isso? Eles trabalham por hora-aula. Como eles são especialistas, eles têm aulas, quantidade de aulas diferentes de acordo com a especialidade deles. Então, cada disciplina tem uma carga horária diferente, então esse professor também vai ter um contato diferente com aquela turma. Nos anos finais, um professor especialista raramente consegue cumprir todo o seu contrato em uma única escola. Professores com contrato precário de trabalho, que trabalham em 4, 5 ou 6 escolas, dependendo da área que ele trabalha, e a carga horária que essa área de conhecimento tem dentro da rede, ele vai precisar pegar várias escolas para dar conta disso. Isso não mantém o vínculo dele com ninguém. O salário, em geral, é baixo se comparado a outras carreiras que exigem nível superior e esse tamanho de dedicação de horas. O cara, às vezes, tem que trabalhar de dia, de tarde, de noite para ter um salário digno, né? É desesperador. Esse é um fator que leva o professor a se conectar menos com a comunidade escolar, que dificulta o empoderamento da escola para resolver questões de conflito, de convivência e criar projetos coletivos para os alunos que lá estão, e do ponto de vista do professor, torna muito cansativa a docência. Eu gostaria, né? Eu gostaria de desenvolver projeto, né? Desenvolver projeto com eles e tal, né? Mas tem aluno que me procurou para desenvolver projeto, mas que horário? E aí eu tenho 35 alunos. Se 10 quiser falar, já foi uma aula. Se 10 quiserem falar, já foi uma aula, e eles querem falar. Às vezes eu até quero ficar conversando com eles, mas eu não tenho tempo. Como você consegue acolher alunos que vêm com tantos problemas sociais? Eu quero acolher, mas eu não tenho tempo para acolher. As redes em geral têm horários de trabalho coletivo, onde os professores podem trocar suas impressões sobre a turma, dividir as suas estratégias pedagógicas bem-sucedidas e discutir os problemas da escola e da comunidade escolar. Esses horários são relativamente mal aproveitados. Então, todo mundo tem que fazer HTPC, hora atividade, o nome que a gente quiser dar. Todo mundo tem que fazer, não pode ser escolha da escola não fazer. Você pode escolher o dia, você pode escolher o período junto com o seu corpo docente e tal, mas que você tem que fazer, isso precisa ser feito. O que algumas redes fazem é, como você não consegue encaixar, você paga o professor da aula durante o período de hora atividade que ele teria. E depois a gente não quer que isso impacte nos resultados? O tempo que a gente tem para montar as aulas, às vezes não é o suficiente para o que a gente quer fazer, porque a gente tem que começar do zero. Isso leva horas, se você tem família, se você tem filho, se você trabalha de dia, de tarde, de noite, você chega no fim do dia, você está esgotado mesmo. Não há diálogo entre as disciplinas do Fundamental 2, não há diálogo entre os professores do Fundamental 2, mesmo trabalhando na mesma escola, mesmo vivendo a mesma realidade. Quais são os momentos que você para fazer isso? Só nos momentos de conselho de escola, conselho de classe. Um contrato de trabalho que não permite que ele desenvolva em sala de aula as prioridades que ele gostaria, mas sim que faz com que ele tenha que cumprir um script pré-definido. A falta de valorização da profissão. E mais do que isso, o reflexo em todas essas condições sobre o jovem, que muitas vezes se vê exposto a um conteúdo que não é o que ele gostaria de discutir, e uma metodologia pedagógica que não dá para ele o protagonismo que ele precisava, deteriora a relação entre professores e alunos, frustra o professor porque não vê nos alunos o desempenho, a aprendizagem e o interesse que ele gostaria, e não por acaso, é justamente entre os professores dos anos finais que se verificam as maiores taxas de estresse, de ansiedade e de licenças médicas por problemas de saúde mental. Por que os professores normalmente gostam mais, claro, aqueles que têm paciência e tal, com criança pequena, mas eles gostam mais do ambiente da escola do Fundamental 1? Porque ali ele estabelece também relações afetivas. O trabalho com os outros colegas normalmente é mais colaborativo. No Fundamental 2, você já vai ter uma total desconexão.
entre esses professores, né? E ele vai fazer um trabalho pontual, focado na disciplina dele, não consegue enxergar o todo. A formação continuada deveria ser, primeiro, um caminho para a progressão profissional desse professor, a atualização, permitir que esse professor pudesse estar se atualizando com a dinâmica do conhecimento, que é muito grande no cenário atual. Eu percebo que existe uma tentativa de dar esse apoio, principalmente em relação às formações dos professores, mas também sinto que não existe um estudo um pouco mais elaborado. Como que eu vou trabalhar tecnologia se não chega a internet na minha escola? Como que eu vou trabalhar robótica se antes disso ninguém passou por um curso técnico de tentar ali manusear algumas peças, entender qual que é o básico de peça, né? Então aí o professor tem que ter conhecimento de diversas áreas e a gente não tem esse tempo. O professor trabalha sozinho. Em relação ao sistema, o sistema faz a gente trabalhar sozinho. Fala que dá, que capacita, aparelha, ajuda, mas não ajuda. E a gente acaba ficando sozinho. Os três pilares centrais, tanto da formação inicial como da formação continuada, nesse novo parecer da formação de professores, são dois, um para inicial, outro para continuada, porque as habilidades e competências de quem está iniciando a vida docente é um conjunto de competências e habilidades. Para quem já está no magistério, são outras habilidades e competências que ele precisa desenvolver e aprimorar. Afinal, ele já tem uma experiência acumulada. Você não pode ficar aqui na minha época, do quando eu me formei, porque quando... Você não pode, você já se formou, você hoje é um profissional da educação. Seu pensamento precisa ser ágil, seu pensamento precisa mudar, seu pensamento precisa atualizar. Então ele vai para uma oficina de formação continuada, ele vai lá para assistir uma aula, muitas vezes de coisa que ele diz que já sabe, ou de metodologias que ele vai dizer que não se aplicam na realidade da escola dele. Não basta dominar o conteúdo, é preciso saber como ensiná-lo. Então, para isso, é preciso que ele tenha prática e que tenha um engajamento no seu desenvolvimento profissional. A gente pode fazer várias formações com os nossos professores. Enquanto todo mundo não parar e fizer igual na aldeia, sentar ali em roda e pôr os problemas para todo mundo discutir e todo mundo falar, não vai resolver.